Fique ligado no futebol. Corinthians quer manter Thales Magno, mas sem pagar os 79 milhões de reais. O atacante está emprestado ao Timão até o meio do ano que vem. De acordo com informações do site Trivela, a diretoria do Alvinegro conta com o apoio do empresário do atleta para fechar um novo acordo de empréstimo com o New York City dos Estados Unidos. O New York City quer 13,8 milhões de dólares. O Cruzeiro voltou a conversar com o Dudu pensando em 2025. Ainda não há acordo entre as partes, mas é possível que o atleta vista as cores da raposa no próximo ano. Pedro Caixinha, técnico do Red Bull Bragantino, foi oferecido ao Grêmio através de intermediários. Ex-Cruzeiro Fernando Seabra encaminha a volta ao Red Bull Bragantino. Treinador comandaria as categorias de base do Massa Bruta com a possibilidade de ser promovido ao time principal após a saída do técnico Pedro Caixinha. Clubes da Saudi Pro League iniciaram contatos para explorar uma possível transferência de Danilo em 2025. Ele deixa Juventus no ano que vem e os clubes sauditas agora estão considerando ativamente uma transferência. Messi quer Neymar no Inter Miami para repetir o trio MSN. O staff do craque brasileiro já está ciente e considera como uma ideia a ser estudada depois do final do contrato com o Al Hilal no meio de 2025. Porém, a contratação só seria viável se o Inter Miami abrir mão de algum de seus principais atletas ou se Neymar aceitar um salário simbólico como fez Suárez. O salário de Neymar na Arábia Saudita é de 616,6 milhões por temporada, ou seja, cerca de 51,3 milhões de reais por mês.